gente! Bom dia pra vocês! Bom dia, boa tarde, boa madrugada, porque eu não sei que hora que você tá assistindo esse vídeo, mas muito obrigada, viu, por estar aqui presente. Gente, vou filmar um pouquinho da minha manhã aqui pra vocês. Tem aqui a pia tá lotada de vasilha pra me lavar, tem o fogão aqui pra me lavar, pra me limpar na verdade, né? E ainda é vasilha da janta. E o fogão também sujou da janta, que eu não limpei ontem à noite. Eu vou estar limpando agora. E vou, gente, lavar roupa. Dia de lavar roupa, gente. Só que eu não sei se eu vou lavar todas, porque tem muitas também. Né, Choco? Vai me ajudar, Choco? Eu acho que não, né? Pois é, gente. As crianças tá ali, ó, assistindo televisão. Né, ele tá ali assistindo televisão. Nicolinha tá aqui, ó. Oi, Nicole. Tá aqui assistindo televisão, gente. Vou mostrar pra vocês que ontem choveu. Tá até molhado aqui, vou ter que limpar, porque senão vai escorregar. E aqui tá desse jeito, ó. Tá com cara que vai chover hoje também. Ó como que tá, gente. Mas eu tenho que lavar umas roupas, porque o Ira e Nicole tá precisando de roupa pra vestir dentro de casa e as deles estão sujas, né? E eles não tem tanto assim, aí tem que lavar, né, gente? Aonde que eu vou? O chocolate tá atrás de mim. Pois é, meu povo, vou ali, tô ali no tanque, que eu tô enchendo o tanque aqui de água, pra mim colocar as roupas de molho, né? Você tá papando, tá? Tá gostando sua comidinha, Soco? Oi, oi. Choco. Tá gostoso, Choco? Gente, ele ama essa casinha dele, gente. Tá gostoso? Eu vou ter que tirar a casinha dele aqui, gente. Como eu vou lavar a roupa aqui, aí vai pingar água, vai molhar a casinha dele, né? Vambora, Choco. Você quer que eu leve você dentro da casinha? Vou levar você dentro da casinha pra um lugar seco. Entra. Entra aí, entra. Aí, gente, obedeceu, gente. Vambora, vambora, vambora. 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 Vamos ficar por aqui, vamos? Aí, ó. Ah. Já tomei café, gente. Ó, gente, olha a bagunça que tá aqui nessa cozinha, gente. Pelo amor de Deus. Olha. O Willy vai tomar um cafezinho, né, Will? Na verdade, ele tomou, só que vai tomar mais. Que ele gosta de um cafezinho também. Tomei não. Tomou, não? Tomei não. Achei que você já tinha tomado. Eu também quero um pouquinho, mais um pouquinho. Deixa eu pegar. Eu já tomei também, mas eu... Você sabe, né, que eu gosto muito de café. Aí tá bom, só um pouquinho mesmo. Vou tomar aqui, gente. Olha a situação desse fogão, gente. Tem café derramado aí. Fiz janta aí ontem, fez um bafafá nesse fogão, ó. E tá bem sujo mesmo. Eu vou estar limpando, gente. E pra deixar bem limpinho, né? Porque hoje eu não vou fazer almoço, não. Eu vou esquentar almoço, né? Tem almoço pronto. Olha que lindinha, gente, que tem aqui. Só que não é nossa, não. É da vizinha. Quer dizer, da dona, né? Da casa. Que lindinha, gente. Ela é sozinha, ó. Que coisa mais linda, bem gordinha. Eu sempre fico olhando ela aqui, ó. Ela fica sozinha, cantando, que é uma beleza. Às vezes ela vem aqui perto da janela. Né, Cocó? Gente, já limpei a pia, ó, já lavei as vasilhas, tá no cantinho ali. Só não vou colocar ali fora porque tá com jeito que vai chover, né? Então eu vou preferir deixar ali mesmo, escorrendo a água pra depois eu secar elas pra guardar, né?
E meu fogão aqui tá limpinho, gente. Limpei, ó. Tá bem limpinho. Tá vendo? Agora, gente, eu vou lavar a roupa, que eu já coloquei de molho aqui, ó, algumas roupas. E tá ali o uniforme do meu esposo também, que eu vou lavar, gente. E tem aqui umas roupas jeans também que eu vou ter que lavar. Mas eu não vou lavar todas as roupas, ainda tem um monte ali que eu não vou lavar hoje. Até porque também não tem sol hoje, né? Então vamos lá lavar roupa com alegria, né, gente? Tem que lavar roupa com alegria, gente, porque não é fácil. É cansativo, então a gente tem que lavar com alegria. Ai, meu povo, é uma graça, né? Então vamos lá lavar roupa, gente. Aqui tem mais é roupa das crianças. Porque eles sujam muito, né? Aí acaba a roupa deles vestir dentro de casa. Não vou me importar com o que o mundo diz. O importante é o que o meu Deus pensar de mim. A minha vida está guardada no Senhor. Me lembro muito bem de onde Ele me tirou. Um projeto falido que Ele investiu. A construção da minha história Ele assumiu. Na galeria dos vencedores, reservou pra mim um lugar. Vitórias e conquistas me fez alcançar. Mas o meu troféu será lá no céu. Vou alcançar o resumo da minha história, eu alcançar. O maior troféu é no livro da vida, saber que o meu nome está escrito lá. E quando os portais da glória se abrirem, ter a certeza que Deus irá me chamar. O maior troféu é saber que um dia no coro celeste eu irei cantar. Na eternidade será só começo, quando o meu mestre eu abraçar. Aleluia, aleluia, para sempre santo, santo, eu irei cantar. Aleluia, aleluia, para sempre santo, santo, eu irei cantar. E é isso aí, meu povo. O maior troféu tá no livro da vida, né? Eita, Deus maravilhoso, gente. Sem Deus, gente, nem isso aqui nós não tínhamos força para lavar roupa, nós não tinha, né? Então, nós temos que dar graças a Deus todos os dias da nossa vida, não só todos os dias, todos os momentos da nossa vida, todos, né? Sempre ter gratidão a Deus por nos dar força, por estar aqui, ó, de pé, né? Tendo essa disponibilidade, essa força para estar aqui, ó, trabalhando. E só de levantar e colocar os nossos pés no chão, respirar, saber que nós estamos, né, ali vivos, com mais uma oportunidade para poder estar vendo esse dia lindo, ó, é Deus, gente. Então nós temos que agradecer, né? E é isso aí, meu povo. Gente, olha quem tá me ajudando. Nicole, gente. Tá, trouxe um balde pra mim. Tá ali pegando as que eu já esfreguei já. E colocando dentro do balde, gente. E eu tô lavando mais aqui, ó. Ei, menina trabalhadeira, né, Ni? Você é trabalhadeira, Ni? Que bom.
Finalizei, quer dizer, finalizei o modo de dizer, né? Porque eu coloquei uma de molho ali ainda. Olha, gente, deu 4 varal de roupa. Isso aqui, mais um aqui e mais 2 aí, ó. Tá vendo, gente? Então ficou assim, ó. Ó. Graças a Deus terminamos, gente. E ali fora tá as jeans, né? Aqui, gente, eu coloquei as jeans, né? Tá aqui estendidinha. E voltando aqui, gente, tem aqui, ó, as de molho do meu esposo, né, que eu coloquei. Aproveitei a água que eu acabei de enxaguar e coloquei mais um pouco de sabão. E deixei aqui de molho, gente, porque tá meio sujinha. Aí o sujo vai facilitar pra desgarrar pra me lavar depois, né? Então, gente, finalizando aqui mesmo, né, na área de tanque aqui pra vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo. Ó, beijo no coração de cada um de vocês. Muito obrigada por estar aqui assistindo, viu? E me siga no Instagram, @soumineira, tá bom, gente? Lá eu converso com vocês. Será bem-vindos, todos bem-vindos lá também, tá? Deus abençoe a todos.